conosco pela tua estrada, ogni passo che farà, le tue ansie chiusi volti, sassi che allontanerà, senza mai pensare che, come roccia, io ritorno in te. Io conosco i tuoi respiri, tutto quello che non vuoi, lo sai bene che non vivi, riconoscerlo non puoi, e sarebbe come se questo cielo in fiamme ricadesse in me, come scena su un attore. Per amore hai mai fatto niente, solo per amore hai sfidato il vento, urlato mai, diviso il cuore stesso, pagato e riscommesso dietro questa mania che resta solo mia. Per amore hai mai corso senza fiato, per amore penso di cominciare. Questa bugia. E sarebbe come se questo fiume in piena risalisse a me, come chi nasce. Per amore hai spesso tutto quanto la ragione, io t'orgoglio qui non è ancora, non sai restare a resto, non ho nessun pretesto, soltanto una mania che resta forte mia. Sarebbe come se tutto questo male annegasse in me. Boa noite, mais uma bela Itália aqui para você nesse sábado maravilhoso. Boa noite, Giovanna. Boa noite, Armando Valsani. Boa noite, Jorge Durian. Boa noite, Armando Valsani. Boa noite para você que tá aí do outro lado da telinha, ansiosamente aguardando esse programa que, ó, tá recheado de atrações, né, Armando? Isso, Giovanna. Quanta coisa boa nessa noite aqui na nossa bela Itália. Além daqueles quadros maravilhosos, o Túnel do Tempo e o Andiamo. Quem é que veio essa noite aqui no Piano Forte encantar esse público da bela Itália? O ilustre João Luiz! Nosso grande pianista. Ei, que maior. Maravilha, ele voltou. Vai mandar um abração, um beijo pra mãe do João. Manda um beijo pra mãe do João Luiz. Beijo, mãe do João Luiz, que assiste a gente sempre. Sabe qual é o nome dela? Linda, querida. Qual é o nome dela? Um beijo pra você. Como é o nome da sua mãe, João?
Dona Lara. Dona Clara. Clara? Beijo, Clara. Dona Clara. Eu pensei que era Lara. Isso. E a sua irmã, João? A Dona Lourdes. Dona Lourdes. Dona Lourdes. Não é dona. Não é dona. Novinha, irmã dele. É a Lourdinha. Ô, Giovanni. É, novinha. A Lourdinha. Meninos, a gente tem que apresentar também que daqui a pouquinho vem aqui cantar nesse programa lindo um cantor que, olha, tá sendo esperado aqui na Bela Itália desde que a gente estreou. O Gil Rier. Não tem agenda. Daqui a Depois ficou internado. Aí melhorou, voltou, pegou Covid, voltou. Opa! Coisa. Eita, nossa, mas hoje tá aqui, tá. Graças a Deus. E é um dos maiores, hein? E vai cantar pra gente, tá bonitão ali. Ah, eita, grandão, bonito. Dica, isso aí, que Beleza. Mais a gente tem, Armandinho? Giovana, tem muita música italiana, tem os nossos solos e tem agora uma música linda, inédita na Bela Itália. A do Gnocchi. É inédita, Jorge? Inédita. Não, você já cantou. Eu já cantei, já cantei. O Jorge já cantou essa música? Já. É, ele já cantou. Hoje é os três. Os três é inédita. Não é do... De quem que é essa música? Gnocchi. Essa música. De Gnocchi da Tena. Não é do Gianni Morandi, não, né? É isso. É Gianni Morandi. Ah, é? Tem uma pessoa, que agora eu não vou lembrar o nome, que escreve pra mim toda semana. Vocês têm que cantar Gianni Morandi, tem que cantar. Nossa, é hoje, essa, amiga. Coisa linda dele. É hoje que a gente vai cantar Gianni Morandi pra você. Vamos. Andiamo. Ginocchio da te. Bacerò le tue mani, amore, nei luoghi tuoi che hanno pianto per me. Io cercherò il perdono da te e bacerò. Per me, ora lo so, ho sbagliato con te, ritornerò in ginocchio da te, sì, io t'amo più della mia vita, io voglio per me le tue carezze. Essa música.
Nossa. Io t'amo più della mia vita. Che si dice? Che si dice essa palavra? Più della mia vita. Eu te amo mais do que a minha vida. Meu Deus. É. Muito forte, hein? Ele errou com ela, né? Você falou isso pra mim? Falei também, Jorge. Bonito. Vocês dois. Que amor. Que amor. Lindinóquio. Olha só, hein? Lindinóquio. Eu acho que a gente tem que cantar essa música no Lindinóquio, Giovana. Lindinóquio, eu não sei. De joelho pra vocês. É o sugo. Ah, de nhoque ou bolognese? Bolognese ou ao sugo? Nhoque ou ao sugo? Sabe o que eu gosto de nhoque? Ah. A gorgonzola. Gosto também. A gorgonzola é molho branco. Vou dizer uma coisa pra vocês. Indinóquio da T é de joelho pra vocês. Ele joelho? Tá pedindo de joelhos. Perdão, ele perdona o da T. Meu isso Deus mesmo. Do céu, o dia de morando é muito romântico. Coisa pra a gente vocês. Gosta de meninos que fazem sofre. Isso mesmo. E as melhores coisas da vida começam com um A. Você sabia, na Itália? Ih, você sabia, Jorge? Lá tudo vem. Com A. Só porque o nome dele é Armando. Armando. Ah. Amore. Ah. Arthur. Amicizia. Amicizia. Amizade. Adur, afeto. Arthur. Ah. Afeto. Afeto. A bolognese. A milanesa. Verdade. A parmegiana. É tudo com A. As melhores, melhores coisas. A pizza. A pizza. A pomarola. A bela Itália. Bela Itália. Bela Itália. É, claro. É. Tudo que é bom começa com A, né? A Itália. Bela e os tenores. Isso mesmo. Durian, é, falar em A, cadê a pendrive, então? Pera, pera. A pendrive. Pendrive. Vou pegar o... A pendrive. Vou pegar o A pendrive. O A pendrive que olha a aqui. Gente precisa mostrar. Olha isso aqui. A 50 mais da Bela Itália. 50 músicas italianas que Deus. Nós gravamos aqui. Sim. O pessoal fala, nossa, mas eu tô achando caro. Vocês não têm noção que nós passamos para gravar isso daqui. Meu Deus. Foram mais muito... de 2 anos gravando isso nos estúdios, verdade, fazendo as gravações. É muito complicado. Mesmo, durante toda a pandemia, gastamos, né? Gastamos uma nota muito preta nisso aqui. O cara fala, é caro. Não é caro. Não, não é. E, ó, porque além... são 50 músicas isso. Aqui. Uma recordação para toda a vida. Pra toda a vida. E imagine. 50 músicas ainda. Sim. Tem o nosso DVD gravado ao vivo lá no Credit Card Hall. Verdade. Tem inteirinho show, mais de 2 horas de show. Olha só. Tem também videoclipes nossos e nossas fotos. Poxa, é. Olha que bonitinho, ó. Ó. Imagina as nossas fotos, coisa linda, hein? E ó, madeira sustentável, reciclada, vem lá da China, é, importado esse pendrive, muito bem feito. Vem com esse baúzinho pra proteger o pendrive, pra não pegar umidade. É lindo demais. Tem foto, olha lá que bonitinho. Olha aqui, ó, esse aqui, olha tem só. Estampa. Olha, presta atenção nesse moço aqui, olha esse que moço. Bonito, olha que lindo. Esse moço olha. De barba. Essa moça aqui, ó. Ah, essa é linda. É a princesa da Bela Itália, nossa, é linda. Maravilha. Agora, olha esse mocinho aqui, olha. Bem mocinho. Um galã de olhos verdes. Nossa, que isso, hein? Meu Deus. Olha aí. Se apaixonar, assim. Nossa, hein? 50 músicas 50 italianas. 50 canções. É caro? Áreas de ópera. Acha caro? Mas nem... Pode chamar no WhatsApp, vai vir direto pra você com é todos os preços. É mais barato que o ingresso do nosso show, hein? Nossa, é mais barato é mesmo. É verdade. Pode nem é mais reclamar. Barato. É, tá mais verdade. Barato e tem um show isso inteiro aí. Aí pra vocês. Esse aqui é meu, viu? É só mandar o WhatsApp, então, pra esse número aí e ligar na segunda-feira. Guarda a pendrive aí, bonitinha. A Bom, pendrive. Giovana, agora nós temos um dos maiores tenores. Nossa, é ele verdade. Ele vai cantar essa música maravilhosa. Qual é a música? Que voglio tanto bene. Com vocês, Armando Valsani. Stella brilla in mezzo al cielo, la stella mia sei tu sul mio cammino, tu m'accompagni e segui il mio destino, tu sei sogno mio d'amore
per sempre sei tu. Oh,
que coisa linda, que João Luiz. Beijo, João. Cadê o João? Vou dar beijo no João. Isso, que beijo no João. João merece. Que coisa, coisa linda, né? Esse piano maravilhoso, Giovana, com essa voz. Chique. Com essa voz maravilhosa. Não é fica chique aí, Giovana. Cantar. Sabe com por piano? Quê, Giovana? Ah. Agora nós vamos apresentar aquele quadro. Aquele quadro lindo. Aquele maravilhoso. Bonito. Depois desse número maravilhoso do João Luiz com a Giovana Maia. Deixa eu me posicionar direito, tá direito aqui, né? Senão eu fico de costa pra câmera. Tá bonita, tá aí bonita. Aí eu fico que nem o ratinho do Shrek. I can see clearly now the rave. De costa, entendeu? Tô pronto, olha. Giovana, gente, sabe quem vem no túnel do tempo? Quem que vem? Mário Lanza. Opa! Mentira! Mário Lanza. Nossa! Ele? Olha. Ele, que voz, cantando, hein? Cantando um dos maiores trechos que eu adoro. Eu gravei esse trecho, opa, né? Qual? Da ópera Pagliacci. Ah! Do palhaço. Vamos ver. Sabe qual que é? Veste la giubba. Ah, uau! Arrasou! Vamos assistir. Inédito, então. Mário Lanza. Andiamo a vedere. Uau! Recitar mentre presso val delirio e non so più quel che dico e quel che faccio eppure dopo sforzati, va se tu forse mamma. Tu sei pagliaccio, vesti la giù che la faccia infarina, la gente paga e rider vuole quale serlecchino ti vola colombina, ridi pagliaccio. Applaudirà, tramuta in lagi lo spasmo e il pianto, in una smorfia e si ghiaccia il dolor. Ridi, pagliaccio. Meu Deus, hein? Mário Lanza. Galã, hein? Galã. Recitar, mente preso dal delirio. Non so più quel che dico e quel che faccio. É, a gente canta também, meu. Que isso, hein? Poxa. Lindo, Mário Lanza. Chora, Mário Lanza, não. Chora, Mário Lanza. Chora, Mário Lanza, hein? Menino, vocês têm beijos hoje? Como é que tá de beijo? Eu tô zerado de beijo. Vai você, Armando, vai. Zerado. É que o Armando tá na fila, vai, que eu tenho também. Faz tempo, Jorge, que você não dá um beijo. É que eu tava viajando. Tá zerado de beijo? Tava viajando. Ah, tá. O que tem a ver? Ah, tá bom. Vamos lá.
os queridos, olha só, o Luciano Altieri e o seu filho Bernardo Altieri. Altieri, família Altieri. São fãs da Bela Itália, queridos. Esse aqui, ó, o Tadeu Mazzaro, tá sempre vendo a Bela Itália. Tudo italiano? Tudo italiano. Mazzaro. A Dina e a filha Mara, sempre ligadinhos aqui na Bela Itália. E lá de Santos, a Nona e a Ana, queridas também. Estão sempre vendo a Bela Itália. Posso mandar mais um? Manda mais. Esse aqui, mais. Que bonito, Giovana. Olá, poderia falar comigo? Seria sobre meu patrão de 89 anos, que é fã de vocês. Não perde o programa. Manda um beijo para ele, o senhor Alfredo Colado de Birigui. Quem pediu foi a Juliana Paisca. Olha só, que bacana. Juliana Paisca, será que é aquela atriz, a Juliana Paisca? Paisca. É Paisca? É. Ah, tá. Não. Quase. Eu sou apaixonado por ela, pela Juliana Paisca. Meu Deus. Muito Deus. Bom. Oh, deixa eu só mandar quem mais não? Um. Ô, Giovana. Não, pode mandar, Giovana. Não, vai, Armandinho, vai. É você. Não, vai você, vou vai eu, você. Vou eu. Então, eu quero mandar um beijo pra Mazinha Santos, lá de Iracemápolis, São Paulo. Beijo, querida. Bate, linda. Um beijo pra Marlete Catarina, lá de Nova Iguaçu. Olha, Nova Iguaçu. Nova Iguaçu. Não tinha isso? Não tinha esse bordão. Beijo, Marlete. E um beijo também pras irmãs sacramentinas cegas orionitas. Elas são aqui de Cotia, na Grande São Paulo. Sim. E quem pede um beijo para elas é a Natália, que é uma vocacionada a ser religiosa. Natália é irmã da Letícia Coppens, aquela nossa fã. Sim, a Letícia Coppens. Aqui, que está sempre presente aqui assistindo a Bela Itália. E a Natália é uma vocacionada a ser religiosa. E ela legal. Quer justamente entrar nessa ordem. Então, um beijo para todas as sacramentinas cegas orionitas ali de Cotia. Já fui visitá-las. Maravilhosas, inclusive. Maravilhosas. Um beijo para todas vocês. E que mais pessoas, né? Em que mais corações sejam despertados para essa vocação linda, que é a vocação de ser freira, né? Um beijo para vocês. Maravilha, Giovana. Quem vai cantar agora? A Giovana já cantou? Eu já cantei? Menino bonito do tapete. Eu? Agora falta o Jorge Durian. E essa daí tá no pendrive. Tá no pendrive? Tá no pendrive? Meu Deus. Verdade? Lógico. Sim, senhor. Vamos lá? Vamos lá. Música linda. Legata um granelo de homenagem sábia. A Nico Fidenco, Jorge. Sim. Mi vuoi lasciare e tu vuoi fuggire, ma solo al buio tu puoi, mi chiamerà. Posandoti sull'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me tu resterai. Tenere, tenere, legata come un raggio di sole di sol, così col suo calore la nebbia svanirà e il tuo cuore riscaldarsi potrà e mai più freddo sentirà. E nella notte ti perderai e solo sola, sola nel buio mi chiamerà. Ti voglio cullare, cullare, posandoti sull'onda del mare, del mare, legandoti a un granello di sabbia, così tu nella nebbia più fuggir non potrai, e accanto a me
tu resterás. Ti voglio tenere, tenere legata come un raggio di sole, di sole. Così quel suo calore la nebbia svanirà e il tuo cuore riscaldarsi potrà e mai più freddo sentirà. Ma tu, tu fuggirai e nella notte ti perderai. Sola, sola, sola nel buio mi chiamerai. Ti voglio cullare, cullare, posandoti sull'onda del mare, legandoti a un granello di sabbia così tu. Non potrai e accanto a me tu resterai e accanto a me tu resterai e accanto a me tu resterai. Agora é hora daquele convidado que a gente anunciou no primeiro bloco, que eu sei que você está ansioso para ouvir. Uau, chegou. Vamos chamar? Vamos chamar? Vamos. Com vocês, Gil Vier! Siamo qui, non soli, come ogni sera, ma tu sei più triste ed io lo so perché. Forse tu vuoi dirmi che non sei felice, che io sto cambiando e tu me vuoi lasciare. Io che non vivo più di un'ora senza te, come posso stare una vita senza te? Sei mia, mai niente lo sa. Separarti un giorno potrà. Vieni qui, ascoltami. Sei mia,
estar aqui com meus amigos. Quanto tempo, hein? Giovana. Meu Deus do céu. Gil, lindo. Lindo, lindo, lindo. Esse Gil, hein? Olha, sim, meu Deus. Até que enfim um cantor de peso nesse programa. É verdade. Três tenores agora de peso. Não. Quer pôr na balança? Não. Melhor. Durian, ele é maior que você, Durian? Meu Deus. Ele é grande, né? Mas eu já fui desse tamanho. Não, tô falando de altura. De altura ele tá falando. Não, de altura ele é maior do que eu. Ele é maior, né? Você sabe, Giovana, eu como uma vez só por dia. É da hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir. Que delícia, é verdade, assim Gil. Que eu gosto. É assim que é bom. Gostoso. Então ele já faz parte da Bela Itália. Já, é bem combina. Assim por aqui também. Giovana e Armando. Sim. Fala, Jorge. Eu conheço o Gil, sabe, desde quando? Desde quando eu tinha 15 anos de idade. Nossa! E a gente participava do Espaço Amador. Que voltou, vai voltar o Espaço Amador, né? Vai voltar agora. Olha, eu vou levar vocês dois lá. E vamos sim. Nós vamos ir lá, mas é pra se divertir. Sim. Porque é um lugar maravilhoso. O Savério, como ele chama? O Benson. O Benson. A Rê, todo mundo. Lá começou os Mamonas Assassinas. O Dinho, mesmo? O Dinho dos Mamonas, era namorado da... Ela chama? Mirella. Uhum. Mirella. Olha que a legal. Mina é ela, né? A Mina, né? A Mina saiu muita Mina. Saiu muita gente. Muita boa. Gente de sucesso muita lá. Gente de eu? Sua irmã? Minha irmã, Margarete Pires. Margarete, teve aqui. O Gil. Eu? Gil. Antes era Gilberto, como era? Gilberto Nascimento? Não, Gilberto. Gigi. Como era que Gigi. Era? Gigi. O Gigi. O Gigi. Pra quem não sabe, Gigi. Agora ficou só Gigi para os íntimos. Ele é um maravilhoso cabeleireiro, assim. É mesmo? É. De sucesso, legal. Assim. Gigi era de sucesso, assim, uh-huh. Naquela época. Legal. Não sei, você tá ainda cortando cabelo não, né? Eu fui bicampeão brasileiro de corte e penteado. Masculino e feminino. Que bacana. É. Além de tudo, eu sou chefe de cozinha também. Oxi. É um homem completo. Que mais, Gil? Cantor. Cama, mesa e banho. Nossa senhora, aí sim, hein? Que bacana, vocês muito estavam falando bom. Que o Gil foi campeão no Bolinha? O que foi essa história? O Gil, a Margarete ganhou em, a Maria Margarete ganhou em... As duas 88, vezes. Né? Eu indiquei a irmã do Jorge, a irmã do Jorge ganhou. Em 88, eu indiquei um rapaz chamado Renato César. O Renatão, o Renato já esteve aqui várias vezes, nosso parceirão. E aí fiquei eu para terceiro lugar, mas tudo bem. Eu fiz parte do bolo. Que lindo. Isso é importante, ótimo. Isso é importante. Nem o que ganha, que é o primeiro lugar, vai ser o sucesso da vida. É verdade. Talvez não é assim. E o Jorge falou, no Espaço Amador, eu imitava o Calbi Peixoto. É verdade. Quem diria que um dia eu fosse cantar no mesmo palco que Calbi Peixoto. Um pedacinho de Calbi Peixoto, vai, canta aí. Chorei, chorei, até ficar com dó de mim, e me tranquei no camarim, tomei um calmante, um excitante, um bocado de gin, amaldiçoei o dia em que te conheci. Ah. Olha! É. Muito bom! Quem sabe faz ao vivo, bicho! Tô louco! Gil, querido, quero convidar você pra ficar aqui no palco com a gente. Fica, e agora fica a gente. Gente vai assistir um dos quadros mais famosos aqui da Bela Itália. Isso. O Andiamo, que Gil leva vai adorar. Você pra conhecer lugares históricos na Itália. Vamos ver pra onde a gente vai hoje. Roda o VT aí, produção. Vai lá, Andiamo. O Andiamo de hoje parte em direção ao norte da Itália, na região da Ligúria. Encontra-se uma das cidades mais antigas do país, Gênova. Formada no topo da colina Castelo, Gênova surgiu no século 5 a.C., sendo povoada pelo povo Ligure. Teve um começo muito difícil, envolvendo batalhas e até mesmo algumas destruições, tanto que não se tem registros da cidade entre o século 5 e 11 d.C. Porém, esses problemas mudam quando Gênova se torna um importante ponto de comércio, por conta de seu porto. A importância da cidade era principalmente a rota de especiarias. No passado, Gênova era responsável pelo envio das especiarias ao Novo Mundo, além de vender outros produtos que vinham do Oriente Médio, como a seda e também pedras preciosas. Atualmente, Gênova é um excelente ponto turístico para quem quer conhecer mais da história da cidade e também do país.
Caso da Piazza de Ferrari, que abriga o Teatro Municipale Carlo Felice e a Academia de Belle Arti. Gênova não é apenas presa ao passado, já que novas construções se tornaram atrações, como o Aquário de Gênova, onde é possível conhecer diversos animais marinhos e ter uma experiência fantástica. Esta é Gênova, uma das joias raras da Bela Itália. Meu Deus do céu, você viu? Lindo. Coisa linda esse andiamo. Oh. Maravilhoso. Oh, mas Armando, fala, Gil. Antes de a gente falar da nossa agenda completa, Gil vai estar dia 20 de março. Dia 20 de março no Bar Brahma. É isso. Bar Brahma. Bora, Bar Brahma. Uma vez por mês, Gil Rie no Bar Brahma. Nós vamos estar lá também, se preparem. Quero mandar um beijão. Tem 2.500 pessoas nesse momento assistindo a gente do grupo Baila Comigo. Baila Comigo. Lá do Clube Atlético Ipiranga. Atlético Ipiranga. E do Piratininga também. Piratininga. Nossa, já cantei todos esses aí, Armando. Armandinho, a Giovana. Isso aí. Armandinho, e onde é que a gente vai estar este ano? Nossa, Giovana. Quem quiser assistir a gente, vamos lá. Começa por São Paulo, vai. Começa por São Paulo. Dia 8 de abril, no Teatro J Safra. J Safra. Bela Itália, no Teatro J Safra. 15 de abril, Guarapuava, no Paraná. Guarapuava. 16 de abril, Ponta Grossa, Paraná. 22 de abril, São José do Rio Preto. E 13 de maio, Piracicaba. 27 de maio, Joinville, Santa Catarina. E 28 de maio, Jaraguá do Sul, também Santa Catarina. Dia 3 de junho, Araras. 18 de junho, Festa da Gastronomia em Nova Veneza. 14 do 6 de junho, Cascavel, Paraná. 5 do 8, já de agosto, Canoas, Rio Grande do Sul. E 6 do 8, Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, no Teatro Municipal. Dia 2 de outubro, Concórdia, Santa Catarina. Setembro, dia 2 de setembro. Setembro, Giovana, isso, obrigado. Setembro. Mês 9, isso aí. Isso. E dia 3 de setembro, Chapecó, Santa Catarina. Uau, que maravilha. Giovana, 19 e 20 de setembro, Miracema. Miracema, Rica. Isso aí. Esse eu deixo para vocês falarem. 23 de setembro, Ribeirão Preto, Teatro Pedro II. 6 de outubro, agora sim, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. 7 de outubro, Porto Alegre, Rio Grande do Sul. 11 de novembro, Pelotas, Rio Grande do Sul. E dia 12 de novembro, Santa Maria, também. Uau, hein? Uau. Desse jeito nós vamos ter que comprar uma Mercedes nova. E se você perdeu alguma dessas datas e você quer perguntar pra gente, rever, anotar certinho, pergunta pra gente lá nas nossas redes sociais. Segue isso a gente aí. Arroba a Bela Itália no Instagram. Sim. Temos também nossos perfis particulares. Arroba Giovana Mayra. Arroba Jorge Durian Oficial. E arroba Armando Valsani. É isso aí. Gil, você tem Instagram, Gil? Tem Instagram. Gil Rie, cantor oficial. É isso aí. Opa, olha, oficial. Você vai ficar sabendo da agenda de shows dele. Querendo agradecer mais uma vez o João, esse lindo. Nosso lindo João. Que me acompanhou no Lavião Rose. Muito obrigada, cabelo João. Tá bonito o cabelo dele, hein? Tá bonito. Tá bonito. Muito lindo. Tá lindo. Um maravilhoso. Vocês que ficaram com a gente. Deixar claro que não fui eu que fiz, viu? Um beijo e até semana que vem. Ei, paizão. Obrigado. Tchau. Una mattina mi sono svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao. Montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fior. E se venire, lassù montagna, sotto l'ombra di un bel fior.
questo è il fiore. E questo è il fiore. Da partigiano. Da partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore da partigiano, morto per la libertà. Ciao, ciao, paesà. Ciao. E andiamo.